Numa festa de gala, o Capacete de Ouro 2016 premiou os melhores pilotos e navegadores do Brasil na atual temporada. Veja. A edição de 20 anos do Capacete de Ouro, tradicional evento que premiou 44 pilotos, além de 6 navegadores, foi realizada. Uma grande festa no auditório do São Paulo Expo. O evento foi marcado pelas premiações, mas o destaque fixou para a série de homenagens a grandes figuras do automobilismo brasileiro, como Chico Landi, Birdy Clemente, Wilson Fittipaldi Jr., Nelson Piquet, Ayrton Senna e Felipe Massa, que esteve na premiação e falou sobre a sua aposentadoria da Fórmula 1. Na ocasião, Isabel Reis, vice-presidente da Motor Press Media Brasil, anunciou o lançamento oficial do canal de vídeos Motor Press TV. O Capacete de Ouro é a marca da revista Racing, da editora Motor Press Brasil, com um evento organizado pela CRJ Brasil, apresentado por Mercedes-Benz, patrocinadora Master e mais, Pirelli, Renault e Salão Internacional de São Paulo 2016, além do apoio da Confederação Brasileira de Automobilismo. Dentre os vencedores do Capacete de Ouro estão, na Fórmula 1, Felipe Massa, e na Fórmula Indy, Hélio Castro Neves. Internacional Top, Lucas de Grassi, Internacional Matheus Leite, Stock Car, Felipe Fraga, Fórmula 3, Matheus Iorio, Brasileiro de Marcas, Thiago Marques, Mercedes-Benz Challenge CLA 45 AMG, Arnaldo Diniz Filho, Mercedes-Benz Challenge C250 com Peter Michael, Fórmula Truck com Felipe Giafone, Nacional Lico Cars Model, Rally Bertoldo e Dalmulti, Off-Road para Baumgart e Andreotti, Kart para Marcel Coleta e Revelação Rafael Câmara.